Olá, querida alma. Tens-te sentido mais estressada e ansiosa? Como se o tempo não chegasse para fazer tudo o que tens de fazer? Sentes que perdeste a tua ligação ao mundo à tua volta, à natureza? Precisas de fazer um reset físico, mental e emocional, de reencontrar a tua tranquilidade, de encontrar a tua tribo, a tua comunidade. Nos dias 28, 29 e 30 de outubro vais poder fazer parte de uma imersão que te vai trazer de volta a quem és, que vai desbloquear os teus medos, a tua confiança, trazendo de volta a mulher livre, natural e poderosa que és. Podes saber mais informações e reservar o teu lugar no link que está na descrição. Vais juntar-te às mulheres árvore num retiro único. Seja muito bem-vinda.